Yeah, yeah, yes. Que mais? Que mais? Você pode mandar 10 beats. Cara, mil tem que bits. proibir o Monarque de beber antes de começar o não, flow. Não, você cara. tem que pro Ele proibir. Ele tá esquecendo das coisas já, é, né? É eu de fazer tanto flow seguido e não conseguir dormir direito. meu Depois, quando eu vi que você tava lá falando, não, O povo nordestino é bom e tal, o povo nordestino capaz. consegue se desenvolver, é, é capaz. Não é dependente. Aí eu vi que era uma, era uma coisa diferente. Ah, mas quando você coloca isso solto, é muito. É, mas aí é o cara querendo usar isso como arma política, né? É. Todo mundo que tá conversando durante três horas, sete vezes por semana, hum. tá ligado? Tá, vai tá suscetível a isso. Né? É isso, né? Se me gravassem sete horas por semana conversando. É, não, na verdade são tipo sete vezes três, sete vezes dois, vai. É 14 horas por semana conversando toda semana, Porque, ao vivo. Mas assim, na prática é mais, né? É. <laughs> Gravando, né? todo mundo vai falar merda nisso, eu até entendo. Mas o que eu acho é isso, e é um assunto sensível, cara, eu acho que que faltou, e, e até é melhor se ter falado isso, porque me permite explicar. Faltou a sensibilidade de como é que o nordestino ia ouvir aquilo. Entendi. De como é que o Whindersson, por exemplo, que é um cara gente boa... Muito a, sensível, aparentemente. Muito sensível, aparentemente, porque ele ouve coisa para caralho por ser do Piauí. Pô, mas, mas ele tá imagino... ouvindo coisas muito piores por outras paradas, tá ligado? Sim. Ele vai que é, pegar é, e vai ficar. É, de fato, e essa é. parada foi o que, porra... Não, o que eu fiquei bolado. Não, eu que... É, tá, é, que, é o, que, o que eu fiquei bolado com, com. Eu não fiquei bolado com o Whindersson. Pelo contrário, assim, eu gosto do Whindersson pra caralho. Mas o que eu fiquei bolado foi: caralho, cara. Tu tá na internet há um tempão, irmão. Porra, tu sabe. Ele sabe o que é o flow, porque a gente já. Cara, não me deu o benefício da dúvida. Não a foi a nem a olhar para Ele sabe o que é o tá flow. Daí ele viu aquele trechinho ali. E, porra, era só clicar no outro trechinho que tinha antes, tá ligado? De, de sei lá, 30 segundos, Sim. tá ligado? Mas é pra ver. isso. Ah, filho. caralho. Ah, tem mais nesse papo. Calma aí, então. Deixa eu ver aqui. Não, e outra... Daí eu formo minha opinião. Eu que sou merda e vejo um bagulho aqui assim, eu que sou merda. Eu olho os bagulho, e, puta, vou deixar eu olhar as outras paradas que estão em volta porque isso aqui me parece estranho. Cara, imagina você ter uma insegurança fodida, uma parada que aconteceu de merda na sua vida e toda vez que falam que fica, você fica puto. Aí chega um cara lá, você recebe um vídeo de um amigo seu falando... Pá pá, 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 Essa parada aí que te deixa puto. Aí você fica puto, obviamente. Você tem quantos anos? S 27. Então, assim, a gente não tem tanta diferença. Mas eu tenho 35. Essas paradas que me deixam puto, que o cara manda. Que, ó, <laughs> por exemplo, o prefeito de Curitiba. Ele foi eleito agora no primeiro turno. 60, quase 70% dos votos. Na eleição anterior, quatro anos atrás, eu tava morando lá. E tem uma, tem uma parada que ele tá dando uma palestra. E ele pegaram um trecho que ele fala assim: Eu não gosto de cheiro de pobre. Ele de, ele de fato falou aquilo ali. Mas aí eu, caralho, que esquisito, cara. Deixa eu ver o que, que foi que teve isso aqui. Ele tava falando na real que teve um acidente. Pobre é como ele chama o um mendigo lá em Curitiba. Tá ligado? Daí ele falou: Eu não gosto de cheiro de pobre. E aí, quem gosta de cheiro de mendigo? Vai. Ninguém gosta de cheiro de mendigo. O que ele tava dizendo é que tinha um mendigo acidentado. Ele pegou o cara, colocou dentro do carro dele. E, falou, e tava falando que, pô, eu. Assim, apesar de não gostar desse cheiro, porque ninguém gosta, caralho, Sim. eu peguei o cara, botei no meu carro e levei pro hospital. Por que, que tem de errado nessa porra? Pensou Mas aí lá, pegaram ele. um pedacinho, eu não gosto de cheiro de pobre. Fudeu. Aí ah, viu caralho. Mas eu fui eu olhei aquela porra e falei, cara, vamos ver essa porra toda é, aqui. E, pô, não é como a gente não O Whindersson não conhecesse Ele me conhece de, desde a, Porque. Porra, desde a época que ele começou. Eu fui um dos primeiros a dar um like lá no vídeo dele, <laughs> na época que o meu like era poderoso, tá ligado? Porque o like hoje em dia não vale de nada. O tipo, individualmente, ele vale em grandes proporções, mas antigamente os se grandes tu era famoso, É, desse os um grandes like. canais e desse um like, aparecia no feed de uma galera que tu deu like, então era praticamente bombava, um... cara, valia. Tipo, então eu dei uma força para ele no começo, sempre apoiei ele, se fizer um compilado aí de vezes que eu falei do Whindersson no flow, a grande maioria das vezes eu Elogiei o cara, falei que era foto que ele era um dos maiores. E aí o cara pega num vídeo fora de contexto com 40 segundos, pega e manda, tipo, pra público dele que é gigantesco. E é do Nordeste, fala uma parada como se eu realmente tivesse falado uma parada xenofóbica ou, ou contra. Xenofobia no próprio. Num, no mesmo país, a gente tava conversando É, aliás, Não sei né? se aplica Aí eu fico, porra, caralho, Whindersson, que porra foi essa, mano? Não, pra que, que, que essa eu tô... merda, tá ligado? Eu, eu falo... Por que você não veio falar comigo, tá ligado? Eu entendo pra que as pessoas do Nordeste ficam putas, como eu falei. Eu entendo de onde é que veio ali. É, mas e até acho até, que até onde seu eu erro foi não entender. ter sacado, mas... Mas eu, eu, eu não tenho culpa mas dessa eu porra. Entendo eu não tava que lá tenho, explorando o Nordeste há dois anos atrás. Tem um moedor na internet, né? Ah, A tem. internet é, é um moedor.